E aí, galera, bom dia. Deixa eu ver aqui se tá. Se tá tudo tranquilo. E aí, de boa? Até que enfim, mano, vou jogar meu New Game Plus. Já tava ansioso já, cara. Só que eu não posso salvar em cima do meu outro save que já tô 100% do jogo, só falta algumas coisinhas pra platina, mano. Eu quero pegar a platina no jogo. Só que são desafios demorados. E como lá já tá 100%, é melhor eu fazer um New Game Plus aqui que é mais interessante. E depois eu só termino a platina lá. De boa. Não tiver tempo pra poder ficar farmando aquelas âncoras de neblina lá. Que bagulho é chato pra caraca, mano. Vamos lá. Novo jogo mais. Cara, por que tem tanto save assim? Já é, não vou salvar. Vou salvar em cima desse aqui. Pra não dar merda, porque teve uma vez que eu acabei perdendo meu save, cara. Deixei a minha mina jogando. Aí falei pra ela que ela podia jogar e salvar em cima de um lá. Acabei me ferrando. Quero God of War. Quero God of War mais. É destinado a quem quer o jogo mais difícil possível, exigindo estratégias e reflexos dignos de um deus. Inimigos começam com um nível 7 de poder. Observação: esta dificuldade não pode ser alterada no meio do jogo. É, eu acho que é a única diferença que. Bom, não sei, velho. Acho que tá bem mais difícil do que eu quero o God of War em si. É, tem que ser, né? Porque já tá começando com as paradas logo já tudo upada. Mano, olha como esse jogo é lindo, velho. Essa armadura, velho. Na moral, gostei muito dela. Pra mim, melhor do que a do Ivaldi, hein? Escuta só. Também tô ansioso pelas armaduras no Gameplay. Armadura de Ares, armadura de Zeus. Achei um pouco.
Entre no barco, garoto. A trilha sonora também é muito foda. Ainda quer que eu amarre no barco? O suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente. Meu controle já está descarregando. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Cadê o cabo? É o cabo rapidinho. Rapaziada, tá aparecendo aí. Sejam bem-vindos aí, pode ficar à vontade. É a primeira vez que eu tô jogando New Game Plus, tá? Já cheguei a... Já joguei em todas as dificuldades já, mas... New Game Plus é a primeira vez. Que a cutscene não tira, né? As armaduras, as armas. Ela tá pronta. Tira só algumas coisinhas ali no início. Não aparece as manoplas. Porque ele tem que rolar a faixa, né? Agora já tá com as correntes ali no braço. Top. Encontre seu caminho.
você está vivo. Esta faca era dela. Porra, faquinha. Agora é sua. Na hora que eu vi isso, eu... não teve vergonha na cara não, coisa. Dá uma porra, dá uma blaze pro cara. O que sabia? Mostra. Agora? Seria da hora ver o Atreus usando as blazes. O Kratos já tem machado. Ficava com um machado e uma blaze, pô. Dá uma pro Kratos, dar essa faquinha aí pro cara. É sacanagem. Dá essa faquinha pro Atreus. O moleque vai entrar e vai passar uma manteiga no pão. Só isso. Onde? Siga o rastro dos servos. Certo. Pra cá. Garoto. É que enfim, pô. Pai, por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cassie. O que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Garoto, faltaram essas. Ah, quase. Mas não é cervo. Viu? São muito largas. Cabra montesa. Sua mãe ensinou bem. Ah, esse garotinho. É. Agonia, não pode correr, não pode fazer nada. Debaixo da ponte tem um baú. Com os Hack Sylvie. Vou ver o que tem lá na frente. Chados perdidos. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, cara. Ah. Pera, pegadas de cervo, são novas. Por aqui. Ué, cabra montesca, javali, é cervo, dinossauro. Cada hora é uma pegada diferente. Ah! Achei. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo. Não apostando corrida. Sim, pai. Tan, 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 tan.
esse esquema aqui. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau. Vá. Nossa. O que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Levi. Sentindo um jogo lento pra caramba. Os bichos são fortes, né? Olha isso, o Rônico nem tá dando no bicho. O gameplay é cabuloso. Pensei que ele tava com o queimando das blades. Tem.
pra cima. Você não está pronto! Pra trás! Fogo, na hora que eu estiver batendo, vai ficar muito puto. Ai, cara, não. Ainda bem que esse comecinho aqui vai ser chato pra caraca. Como isso já é chato no... sem estar no New Game Plus? Isso quer ser... fácil. Bem mais fácil. Acabou que eu tive que usar tudo. Luck, Lucy, sei lá. Beleza? O cervo foi por aqui. Tem mais pegadas. Ou basta ser um Deus. Siga-me. Não levei fé que os drogas ia ser tão chato assim não. Lobos! Tirar esse amuleto do machado, velho. Tá demorando muito pra atacar o machado. Dá mais dano, mas... pode mais usar. Nós sim. Resíduo mineral perfeito. Minérios raros com impurezas específicas e essenciais para liberar todo tipo de qualidade única. Maneiro. Eles só estavam com fome. O quê? Os lobos não eram malvados. Só estavam famintos. É, imagino que sim.
Acho que é cabo, na real. É, cabo. Fazemos o que queremos. Tem um escudo. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Tem como pular aqui de cima? Melhor chegar mais perto. Tem como nessa? Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Droga! Os bichinhos são resistentes pra caraca, mano. Machado tá no level 5, tá no level máximo. Do mineral. Onde você vai? Acho que é por aqui. Atrás do Nacal errado. Cheio de bagulho aqui pra nós.
Olha aqui. Olha só, Skull e Hatch, os lobos gigantes que caçavam o Sol e a Lua. De onde eles são? Como eles subiram lá? O que tá acontecendo no final? Eles comem o Sol e a Lua e todo mundo começa a brigar? Vai meter o pé. Mais um baúzinho aqui. Espere meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Inspire só. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Faquinha dele. Não. Termine o que começou. Fala errado. Caceta! Tomei! Que merda de único!
Volte, garoto! Nobody else. Meio dano ainda. Caraca, a vida dos inimigos mudou pra caraca. Toma isso aqui, garoto. Acha que eu tenho medo? Você não é nada pra mim! Garoto, nada. Olhe pra mim! Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Conseguimos. Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não tô pronto? Nós vamos pra casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu estou pronto. Não quero ouvir sua voz. Não quero ouvir sua voz. Nossa casa fica pra cá. Caraca, não dá pra ficar de brincadeira com os caras não, mano. Ih, tá correndo. Come on.
para casa. Queimaria o jardim da mamãe. E desde quando os droggers chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quatro. Entre, garoto. Entra de mansinho. Na minha época, quando eu passava na porta, já tomava várias chineladas já. O restante dele não tá aparecendo. Tá, Mac. Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. E aí, bro? Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraga. De novo. De novo. Para! De novo.
Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto. Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora. Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Ah, mas vai ter. Pensei que fosse maior, mas com certeza é você. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Ah, você sabe muito bem a resposta para isso. Seja lá o que procura, eu não tenho. Melhor ir embora. Sempre achei que a sua espécie fosse tão iluminada, tão superior a nós, tão inteligente. E então vejo você escondido aqui no mato, feito um covarde. Não vai querer lutar comigo. Opa, falei. Mas eu quero sim. Saia da minha casa. Você vai ter que me matar para isso acontecer. Eu avisei. Finalmente! Você não ouviu? Não. O Dr. é chato. Não. Certo. Minha vez. Mas que decepção! Pode vir então. Yeah.
eu quero saber, Yator, para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Tô te comendo na porrada, meu. Quer saber o quê? Lift my foe. Botei o dedo na ferida, não é? Botei o dedo no teu rabo. Jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale! Eu não tô usando cavazinho, não tô usando cavazinho não. Clássico, né? Kratos saiu de uma briga todo ferrado no início. Já tá indo embora? Quando o Jimmy disse que eu só queria respostas, mas... Você que ser orgulhoso. Não adianta ter com tudo pra cima de.
esse velho corpo vai ceder. Mas antes de acabar com isso, quer que saia de uma coisa. Eu não sinto nada. Escrevi errado pra caralho. Mão contigo. Ih, velho, meu celular descarregou, mano. Agora como é que eu vou ver a mensagem? Sentiu, palhaço?
depois de tanto tempo. Vem. O que eu faço? Nosso filho não está pronto para levar suas cinzas até o topo da montanha. Só um momento, rapaziada. Vou botar aqui pra carregar. Voltemos. Meu celular descarregou muito rápido. Podemos ficar aqui. Vem. Garoto. Foi tanto, eu pensei. Tudo bem? Eu estou bem. Vamos. Pegue suas coisas. Vamos embora. Mas eu não tô pronto. Não mesmo. Mas não temos escolha. Mostre o contrário. Sim, senhor. No começo. A montanha. A viagem vai ser longa. Sim, mas é importante. Nossa. Como isso aconteceu? Quem era ele? Eu não sei. O que ele queria? A gente não é nada demais. Você o matou? Eu fiz o que devia ser feito. Você podia ter morrido. Não me deixa sozinho de novo, tá bom? Tá bom. Sobe. Você já teve que matar gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais eu entendo. São comida. Os Draugr já deviam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixa abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal por eles. Nenhum deles se sentiria mal por você. Entendi. Eu tava aqui esse tempo todo. Por que não me ajuda a subir? Calma, garoto. Deixa eu pegar os itens. Boa ideia. Vai lá.
erro. Sim, vai. Acho que tem um baúzinho aqui do lado. O Sony, até que enfim, anunciou no, a nova PlayStation Plus, mano. A gente poder jogar os jogos aí de PlayStation 1, PlayStation 2. Vai. A gente vai encontrar acho mais que pessoas. Menos o 3. Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar nos roubar? É possível. Sim. Ah. Ao redor da floresta. Mas ele foi rompido ali. Você derrubou aquelas? Ela marcou as árvores que queria na pira. Mas por quê? Venha. Sem olhar para trás. Bora, quero encontrar logo o Brock. O Brock, né? Então. Para ver as armaduras quanto novas. Quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. A resenha já é uma parte chata no. Não viram a gente. Quando tá jogando no. No domingo já tá normal. Fica dando upgrade já, velho. Tenha pressão!
Esse cara não tá mandando pro único não, mano. Celular agora que tá dando uma carguinha ali, aí fica complicado pra eu ver, porque como eu faço pelo PS4, aí não aparece. Ó! Velocidade reduz precisão. Tá bom. Ali achou, me dá uma porrada. Carregou ainda não. Caraca, deu uma parada estranha aqui no meu celular. Nunca tinha visto isso antes. Botei pra carregar, quando eu olhei tava sinalzinho do de um soldadinho, parece que tá uma porra de um soldado russo, acho que do Fast Boot. Mano, não quer ligar não. Loucura. Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa. Deixa eu ver se eu consigo ver pelo PS4. Rapaziada,
Atuyan, Oshana. Tá fora. Desculpa. Caraca, quando esse celular deu ruim mesmo. Que mas isso, estão parados. Cara? Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Visão é melhor que velocidade. Certo? Agora. Olha isso. Leia. Tá, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Em cima tem alguma coisa quebrando a parede. Desculpa,
Poxa, eu queria chegar no Brock, mas acho que vou deixar o Brock pra próxima live, mano. Você ouviu Já tá isso? quase na hora de eu ir O quê? trabalhar. Vamos ver. Fique perto. A gente vai em direção à música bizarra? Já tem que gastar os 4 runicos das minhas armas em um inimigo. Espera, regressadas não costumam andar em bando, né? Metal e tem um monte delas esperando a gente lá em cima? E bravas pra caramba? Garoto. Desculpa, imaginação. Só vou subir lá pra terminar a live. Serpente do mundo? Ah, Thor deve ter arrebentado a... Venha, garoto.
Pega. Olha aqui, garoto. Sim. Aqui atrás. Que estilo é esse?
Olha! Alguém faz o fogo! Sim, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles. Um pouco por vez. Essa luta é só minha. Ué, só um toque de réu e matou geral. Ah, que mentira. Acho que ele já tinha upado já, por isso que não deu stun.
Fala, Vinícius. Tá bom. Mano, o bagulho é... Ué. Ah, tá. O bagulho só é... Zerar, mano. New Game Plus. Tipo assim... Tá bem mais difícil do que no... Não quero God of War. Uma experiência nova de novo. Eu tô querendo pegar as armaduras do New Game Plus, mano. Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil e logo no início? Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Escute bem. Para ser eficaz no combate, o guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Fala aí, Uchiha Games. Tranquilo. Ô Vinícius, acho que era o essa local que eu tava, não? Maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com o tronco branco. Ei, você deve ser esperto, sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Rock. Você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora se você quiser, seu filho da mãe. Já me diz. Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto. Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Vou parar por aqui. Vou só dar uma olhadinha aqui pra ver se apareceu na loja. A outra parte da marca.
os novos itens. O meu irmão idiota, mas o talento é todo meu. Olha. Claro, aberto. Novos itens descobertos. Crie e aprimore diversos novos itens poderosos na loja dos anões. Armadura peitoral. Oh, bacalhau de guerra. Vende de força, defesa, vitória. Caraca, 50 de sorte, mano. E eu acho que essa armadura aqui deve dar bom lá no reino lá do Niflheim. Mas, mano, eu já... Calma aí. Eu fiquei sabendo que pra poder pegar a armadura de Zeus, eu tive que matar todas as Valkyries. Mas eu já matei, então quer dizer que eu tenho que matar de novo, tenho que matar todas no New Game Plus, é isso? Porque era pra estar aqui, né? Já zerei no Give Me God of War. A do Brock, maneirinha também. Túnica bacalhau de guerra. Precisa de mineirão. Ah, beleza, eu vou comprar ela então. Vou jogar com ela. Moleque. Opa, do Atreus tem uma nova aqui. Ah, o mestre de todas as disciplinas. Aumenta bastante o dano corpo a corpo e a velocidade de recuperação de Atreus, além de reduzir o tempo de recarga das flechas. Combatente lendário. Conta com todos os benefícios da túnica lendária de combate. Todos os benefícios de vestimenta única lendária. Tô maneiro, cara. Vou adquirir. Tem outra coisa em mente? Armadura peitoral. Tem mais o que aqui? Ah, tá. Encantamentos. Olha que legal, mano. Marca perfeita de Kavazi. Sei lá o nome dessa merda. Agora vira um encantamento, né? Maneiro. Eu queria saber disso, mas New Game Plus. Totalmente aprimorado. Encantamento perfeito que aumenta a janela do tempo de aparos. Show. Olho de Muspelheim. Bloquear eles também. É, era só isso. Olha que eu queria só ver. Os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá. Achei que já ia aparecer as armaduras já. Ai, que bom que apareceu o Batalha da Guerra, pelo menos. Surreal a vida dos caras no New Game Plus. Vai aprender a fazer isso também? Não sei. Essa trilha vai até a montanha. Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? É, vou me aprontar, mano, pra trabalhar.
Talvez quando eu chegar eu continue a história. Tô gostando. É isso aí, mano. Valeu, tamo junto.